Saiba por que o mindset de aprendiz é essencial para a liderança. Parece contraditório que, à medida que você evolui em sua carreira, você precisa se abrir cada vez mais a aprender, conhecer novos temas e melhorar sua capacidade de fazer perguntas, muito mais do que ter as respostas prontas. Como líder executiva, você está totalmente exposta ao contexto que ficou conhecido como VUCA e que exige mais agilidade, mais adaptabilidade, e aí a questão da eficiência, ela fica um pouco de lado. Por quê? Porque nós somos seres humanos criativos, nós temos outras necessidades e os nossos outputs, os nossos entregáveis, são muito diferentes dos das máquinas. O próprio Kevin Kelly, no South by Southwest deste ano, disse que a gente não deveria buscar eficiência para ser humano. Logo, com mudanças aceleradas, pequenos erros de navegação nesse ambiente podem te tirar do jogo rapidamente. É crítico permanecer aberta e atenta aos sinais que recomendam correção de rota. Eu gosto muito de trabalhar a curva S de aprendizagem na perspectiva individual, mas ela tem uma visão muito rica também para empresas. Há alguns anos, quando o mundo não era tão acelerado, produtos e serviços e também os modelos de negócio duravam muito mais tempo. As atividades das empresas se concentravam nos estágios 3, execução, e o estágio 4, expansão. Os esforços eram voltados à eficiência na produção e geração de demanda via promoção. Agora, com a taxa de mudança acelerada, a curva S é mais curta. Então, precisamos ficar mais confortáveis em trabalhar nos estágios 1, exploração, e 2, experimentação. A oportunidade é que, com inteligência artificial substituindo o trabalho transacional, as pessoas podem abrir mais, explorar mais. E olha o paradoxo. Quanto mais aprendemos e desenvolvemos expertise, menos inclinados ficamos para questionar aquilo que assumimos saber. Por isso, o mindset e a atitude de aprendiz é o caminho para explorarmos mais e questionarmos nossas certezas e convicções. Líderes precisam cultivar um mindset predisposto à adaptação. Especificamente, precisam se tornar adeptos ao processo de desaprender coisas que acreditam ser importantes para que consigam aprender o novo. Agora eu vou trazer um conceito que talvez você ainda não tenha visto relacionado ao contexto de aprendizagem, que diz respeito à sua identidade. Isso mesmo, a forma como você se conhece e você se apresenta para o mundo. É praticamente impossível aprender e adaptar-se se a sua identidade central está sob ameaça. Aprender, e mais especificamente desaprender, requer conforto com a vulnerabilidade, facilidade com a ambiguidade, aceitação de não saber e, mais importante, abertura ao erro. Eu não sei. Deveria ser o primeiro passo para desenvolver uma mente adaptativa, assumir que você não sabe algo, que você precisa aprender. Quanto menos você tiver ego, apego ao conhecido e mindset especialista, mais você terá abertura para mudança e autoconhecimento. É preciso buscar respostas que deem conforto a si mesmo para perguntas como: como eu me defino? Qual é a minha identidade pessoal? Como eu me expresso? Qual é a minha identidade laboral? Onde eu pertenço? A minha identidade de comunidade. Entenda a sua identidade pessoal muito além do seu conhecimento técnico ou ocupação profissional atual. Com esse cerne preservado, você terá mais condições de se abrir para novas versões e também novas roupagens do saber e do trabalho.